Salve, salve, galera! Mais uma vez aí, né? Vou mostrar para vocês esse mod desse trator de esteira aí no Spin Tires, no mapa aí Travessia do Rio. Vamos ver se o mod, né? Se o bichinho aí é forte o bastante para atravessar o rio. Beleza? Vamos lá, vou ligar o motor. Thank you.
verdade, você dá igual um machado sem cabo aí, atravessando o rio, hein? Ver a margem do outro lado. Dá pra ver o fundo do rio aí, se você observar bem.